Dani Molinari, uma das idealizadoras do terceiro show de talentos da música gospel, e aconteceu hoje, dia 10 de setembro. E eu quero agradecer também a todos os participantes, a todos os jurados e a todos aqui presentes. E dizer que eu quero aguardar vocês na próxima etapa desse evento, que acontecerá no dia 24 de setembro. Então, vem, pessoal!